Fala gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar uma obra de arte, um vídeo que eu já fiz aqui no canal, mas vale a pena fazer de novo, tá? Porque faz tempo que eu fiz. Hoje eu quero te mostrar essa obra-prima chamada Residencial Vogue. Dá uma olhada na fachada à noite, estilo neoclássico mais contemporâneo. Vamos conhecer o decorado aqui desse lindo empreendimento, um empreendimento premiado aqui no Rio Grande do Sul. Vem comigo então conhecer, você vai se surpreender. Fica até o final, que o vídeo é longo, mas vale a pena. Vamos lá? Mais um vídeo então. Hoje eu quero te mostrar uma obra de arte. Quero te mostrar algo que você não vê todo dia. Um apartamento, gente, de altíssimo padrão. Aqui eu tô no hall de entrada dele. Só para você ter uma ideia, aqui no hall de entrada, você já sabe que vem algo bom por aí. Então fica até o final, vem comigo conhecer esse belo empreendimento chamado Vogue. Aqui na entrada, gente, tudo isso que você tá vendo é madeira talhada à mão, tá, gente? Madeira importada. Olha só os detalhes do sofá do hall de entrada. Olha só que bacana, gente. Eu quero te mostrar bem devagar, talvez o vídeo fique longo. Se você não vê tudo, olhe depois que você vai gostar desse belo apartamento. Aqui é o lavabo, só para você ter uma ideia. Olha só, torneira, porta. Quero te mostrar, na verdade, o lavabo aqui de dentro. Olha só, é diferente ou não é diferente? Vem comigo, quero te mostrar mais desse belo empreendimento. Vamos lá? Então, gente, o elevador, ele tem duas portas. Tem essa e essa, tu entra por uma e sai pela outra. Além disso, ele tem esse sistema aqui, ó, Biopass, onde o proprietário acessa diretamente o apartamento com a sua digital. Aqui, ó. Bacana, né? Vamos lá ver mais. Olha só, gente, aqui a gente tem o salão de festa então do edifício, tá? Lembrando que é um apartamento por andar. Aqui nós temos adegas, uma para cada apartamento. Além da adega que a gente tem no apartamento decorado exclusivo do apartamento, tá? Olha o tamanho do salão de festa, equipadinho, pronto, não precisa fazer nada. E ali estão as adegas, então, dos apartamentos. Você pode guardar o seu vinho aqui, né? Note que ali tem umas e aqui embaixo tem outras. É bom, não é, gente, o apartamento? É bom, na verdade, o edifício. Altíssimo padrão. Ainda com uma condição facilitada para você comprar. É bom demais. Aqui então a parte gourmet, churrasqueira, geladeira. Aqui mais copos, mais armários, mais cristaleira, mais freezer, mais espaço para copos. É uma ótima opção para você fazer um aniversário aqui. Quero te mostrar mais um pouco dessa infra. Vamos lá? Olha só, além do salão de festa, a gente tem uma piscina coberta, térmica aqui, gente. Dá uma olhada, que interessante essa opção. Olha só, toda ela coberta com vidro. Você pode estar tomando banho de noite e quando está chovendo ou quando estiver frio. Aqui a gente tem também uma sauna, deixa eu te mostrar. Sauna. E detalhe, tá, gente? Eu acabei não mostrando, mas nós temos mais uma academia, não muito grande, mas uma academia que dá para suar lá embaixo. Olha só, que top! Vamos lá conhecer o decorado agora, o apartamento? Vem comigo então, vamos lá! Vamos lá então, gente, quero te mostrar agora essa mansão suspensa aqui por dentro, tá? Aqui nós entramos no apartamento, aqui a gente tem um living de 105 metros quadrados, gente. Lindo, maravilhoso, único e exclusivo. Aqui à nossa direita, a gente tem uma adega. Olha só, gente, show de bola. Aqui a gente tem já prontinho aqui para você deixar gelando o seu vinho, sua cerveja, né? Ela tem também um termostato aqui, você pode ver. Isso aqui, gente, é tudo revestimento em laca, tá? Porcelanato de grandes formas, porcelanato de um por um aqui no living. Aqui então é a sala de jantar. Olha que mesa mais linda. Dois lustres maravilhosos aqui. Olha só, gente. Que apartamento diferenciado. Aqui então a nossa sala de estar. Olha o tamanho do espaço. Todo o apartamento é rebaixado em gesso. Já vem com ar-condicionado cassete.
Aqui, olha só o tamanho dessa ilha aqui na nossa cozinha. Dá uma olhada. Vou te mostrar ela mais de perto agora. Vamos lá? Vamos conhecer? Então vem comigo. Aqui então a cozinha, a nossa bancada aqui, né? Nossa pia, nossa torneira. Ali temos... Vou te mostrar mais de perto aqui, ó. Olha só. Temos aqui duas cubas de alumínio separadas. Aqui embaixo nós temos também a nossa lava-louça. Aqui a nossa torre quente. Uma geladeira. Não sei se é side by side, alguém me corrigiu esses dias, mas uma geladeira muito top. Aqui então, gente, olha o tamanho dessa ilha e olha quanto tem de espaço aqui nos armários. Dá para trabalhar bastante aqui, né? Olha só, todos os puxadores aqui, gente, são da marca Blum, tá? Uma marca famosíssima, importada. Todo o apartamento é fino demais, gente. Aqui a gente tem uma outra sala aqui, né? Um terceiro ambiente aqui, né? De estar. E aqui à minha direita, ó. Acabei passando, vocês não viram. Olha só o tamanho dessa churrasqueira. Linda, né, gente? Também com esse revestimento aqui, ó. Só que top. Agora eu quero fazer uma panorâmica aqui do canto para vocês terem uma ideia do tamanho desse living. Lembrando que a gente está a duas quadras do mar, tá, gente? Apenas duas quadras do mar. Olha só o tamanho desse apartamento, o tamanho desse living. Vamos falar em números oficiais. 335 metros quadrados de área total, 241 metros de área privativa, mobiliado, decorado, onde você pode estar comprando esse apartamento em até 60 vezes para pagar direto com o proprietário. Detalhe, tá, gente? Ele tá numa praia do Rio Grande do Sul, chamada Capão da Canoa, e ele tem vista pro mar. Ele tá localizado em uma das avenidas mais famosas aqui da nossa querida praia. Dá uma olhada. Vou dar um zoom aqui para você ver como é que tá o mar hoje. E essa aqui é a vista do lado da serra da nossa avenida. Lá atrás, lá no final, hoje também nublado, dá para ver a lagoa e a serra, os montes. É um pôr do sol muito lindo aqui também. Gente, vamos lá, eu quero te mostrar mais esse apartamento, né? Vem comigo, recém começamos, vamos devagarinho vendo esse vídeo. Talvez se alongue, mas fica até o final. Aqui na sala a gente tem essa lareira aqui, prontinha para você usar, tá? Ela é a gás. Vamos lá conhecer agora o lavabo, a área de serviço. Vem comigo, vamos lá. Notaram que a gente deu toda a volta aqui na sala e isso durou 4 minutos. É um apartamentão, né, gente? Vamos aqui comigo, vamos lá. Aqui a gente tem uma pequena cristaleira. Agora acabamos de entrar aqui na área de serviço, pronta, equipada. E ali, aquela portinha ali é para os maquinários, eles ficam fora do apartamento. Então toda a parte de ar-condicionado fica tudo ali, tá, gente? Então aqui a gente tem um banheiro de serviço. Dá uma olhada. Pronto também. Essa porta aqui, ó. Essa porta aqui é a porta que dá acesso ao elevador de serviço, tá, gente? Lembrando que o elevador, ele tem um sistema chamado Biopass, que ele só vem em quem tem cadastrada digital do apartamento. É um apartamento por andar. Dá uma olhada agora no que é esse lavabo. Legal, né, gente? Olha só esse lustrezinho. E aqui na casa do lavabo a gente tem um móvel aqui que me chamou a atenção também. Também combina com o estilo do apartamento, um estilo meio neoclássico, né? Os puxadores douradinhos, de madeira. Diferente mesmo. Vamos lá conhecer os dormitórios? Vem comigo então, vamos lá. Aqui, gente, na parte dos dormitórios, o piso é todo clique, tá? É piso laminado, clique, para você poder caminhar descalço, tá? Aqui entrando na primeira suíte, então, vou te mostrar aqui o banheiro dela primeiro. Olha só que show.
prontinho, prontinho. Aqui atrás da porta, vamos botar aqui, né? A gente tem um móvel aqui, ó. Que pode ser o seu home office dessa suíte, né? E também temos mais armários aqui para dar aquela ajuda para guardar as coisas do serviço. Todos os dormitórios já vêm com split, tá, gente? Aí está funcionando. E olha só que interessante, gente, o detalhe desse guarda-roupa todo espelhado. Sabe qual é o detalhe interessante? É que o puxador dele é de mármore. Olha só. Se a câmera vai pegar. Legal, né? Já abre aí pra você ver o tamanho. Aqui então é a cama do casal. Dá uma olhada aí. Aqui ele colocou algumas plantinhas. Óbvio que não são verdadeiras, né? Mas deu aquela quebra, assim. Deu um charme aqui no apartamento. Já vem com televisão, né? Prontinho, prontinho, prontinho para você morar essa bela mansão suspensa na praia de Capão da Canoa. Eu vou abrir aqui para você ver o tamanho do guarda-roupa. Ó, tamanhozinho bom. Vou abrir o outro aqui para você ver. Aqui os gaveteiros. E vou abrir o último então, antes que alguém me pergunte por que não abriu o último. Abrimos o último. Vai botar o cabide e aqui um armário bem espaçoso com uma tomada ali dentro. Vamos lá então, gente, conhecer o segundo dormitório, a segunda suíte. Para mim é a suíte mais linda de todos os apartamentos que eu já entrei, essa aqui. Note os detalhes de preto e cinza. Começa aqui no banheiro. Aqui na entrada desse quarto a gente tem um espelho, um armário. Olha só, eu vou abrir para você ver. Ó, bem na entrada aqui já dá para guardar bastante coisa aqui, hein? Esse não é o guarda-roupa, tá, gente? Eu quero te mostrar. Agora, olha o que que é essa cama, esse quarto. É lindo, não é, gente? E você sabia que aqui na minha praia, em Capão da Canoa, Rio Grande do Sul, 130 km de Porto Alegre, é um dos únicos lugares que você pode comprar um imóvel decorado de alto padrão fino como esse, com uma pequena entrada e saldo em 60 vezes direto com o proprietário. Dá uma olhada nesse dormitório, nessa suíte linda. Isso aí sou eu. Deixa eu te mostrar o tamanho desse armário aqui. Olha só. Tamanhos bons, hein, gente? Eu não vou abrir todos os armários para não demorar, tá? Mas todos têm o mesmo padrão, o mesmo tamanho. Olha só que interessante aquele espelho lá em cima, gente. Refletindo o lustre. Dá uma olhada nesse lustre. Legal, né? Aqui então a gente tem a nossa televisão. Deixa eu te mostrar, que eu não mostrei. Lá em cima tem outro móvel. Televisão com painel de LED aqui atrás dele também. E vamos para a terceira suíte. Essa também tem ar-condicionado split, tá? Essa aqui, vamos dizer que é a suíte dos meninos. Duas camas de solteiro. Papel de parede também, que nem os outros. É uma cor mais fria, mais cinza. Também vem com televisão. Também tem um detalhe aqui da plantinha. Vou te mostrar o banheiro aqui, tá? Vamos lá. Olha só, aqui então o banheiro dessa suíte. Pronta também. E o detalhe desse armário, gente, olha só, o armário foi todo, como todos os móveis aqui, feito especialmente para esse apartamento. Olha os detalhes, olha o desenho do armário, do guarda-roupa aqui, olha que diferente. Olha o tamanho desse guarda-roupa, gigante, né? Também tem split essa suíte. E agora vamos para a quarta suíte, tá pronto? 32 metros de suíte. Vamos lá? Vem comigo então. Aqui na entrada, de cara já temos o armário. E olha só o puxador desse armário, gente. Dá uma olhada. Legal, né? O tamanho desse guarda-roupa. E, gente, isso aqui não é plástico, não. Isso aqui é um semicristal, vamos dizer assim, né? Olha só, gente. Vou gravar aqui de pertinho. Olha só, brilhando.
Uma coisa interessante, você sabia que o diamante não brilha? Ele reflete a luz. Não sabia, né? Mas olha só, aqui 32 metros de suíte. Olha só que lustres lindos, gente. Um lá, outro aqui e outro aqui. Vamos se dizer, filho e o pai deles. Com a mãe. Lindo demais, gente. Lindo demais. Você já viu um lustre assim? De dormitório, de suíte. Olha o tamanho dessa cama, gente. Dá uma analisada. E aqui, nessa suíte master, nós temos uma lareira também. Eu vou te mostrar ela aqui, tá? Deixa eu só te mostrar aqui a nossa televisão antes. Pronta também. Tudo instalado, prontinho, né? E ali embaixo, ó, é a nossa lareira. A gás. Olha só, gente. Aqui é o banheiro dessa suíte principal. Dá uma olhada. Duas cubas, masculina ou feminina. Aqui todo espelhado. E um detalhe interessante, gente, é esse material aqui, ó, que é uma pedra, um porcelanato diferente, que ele tem um trabalho meio com aço escovado, lindo, né? Aqui tem umas plantinhas, aqui é a parte do, então, do lavabo dessa suíte. E aqui nós temos dois chuveiros centrais, né, no box. Dá uma olhada aí. Lindo no apartamento, né, gente? Gente, o vídeo é isso aí. Muito obrigado por assistir até o final. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa aquele like. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. E se você quer ver esse apartamento, chama aí no link. Link para o nosso site, o link para você marcar uma visita com nós. Um abraço, fica com Deus, até o próximo vídeo e tchau!